Fala, meus amigos, chegando aí a mais de 6 mil inscritos. Agora a nossa meta é chegar aos 10 mil inscritos. Valeu a você que está inscrito e você que não se inscreveu. Não perca tempo, se inscreva para curtir as melhores pedras aqui do YouTube. Take your magnum to town. Hey Johnny Brown, hey Johnny Brown.